Action! Già sabra, 4 di aprile. Guarda, assine que me se tá. Já sabra, 4 de abril, 2900 Studio te apresenta e promete ser oficial de película Nos Destino, um produção local produzida e dirigida para nos próprios cinematógrafo arubano e film director Rodrigo López. Contribuiamo também a cinebotácia arte de cine arubano um mais grande, $100 para entrada. Meta principal está para recaudar fundo para cine nos por finalizar parte não que falta para filmar aí na Las Vegas. Nos wine and cheese guardado, uma noite de gala à la Hollywood, casa de cultura do lugar. Já sabra, 4 de abril, começando por de setor. Para cá, te chama 594-1297. Ok, vou dizer, né? Ok, vamos ver. Rolling! 3, 2, 1, action! Já sabra, 4 de abril.